Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. Olá, meus amores, tudo bom, gente? Eu espero muito, muito que sim. Gente, no vídeo de hoje, é um vídeo um pouquinho diferente, é a primeira vez que eu gravo esse vídeo aqui no canal, e eu vou mostrar pra vocês, vou compartilhar pra vocês como eu faço a minha lista de compras. Amanhã eu já me programei para poder ir no supermercado, então hoje eu já tô antecipando, fazendo aquela revisão básica nos armários, na geladeira, nos materiais de limpeza, para ver o que eu preciso trazer aqui para minha casa, o que eu preciso incluir nessa lista de compra. Eu gosto muito de fazer lista de compra, gente, e eu indico que vocês façam também. Por quê? Porque a gente sempre acaba trazendo coisas que não eram tão necessárias e deixando de trazer por esquecimento coisas que você vai precisar no dia seguinte. Então essa lista de compra me facilita bastante na correria do supermercado e na hora de escolher os produtos. Eu já passei meu cafezinho, como vocês já viram, a gente vai sentar ali na mesa e a gente vai começar a fazer essa lista. Eu vou mostrar bem detalhadinho o jeitinho que eu faço, como eu me organizo para fazer essa lista. Vou explicando tudinho para vocês. Mas antes, gente, eu já peço pra você deixar o seu likezinho aqui no vídeo e nos comentários também se vocês gostam de assistir aqui no canal vídeos como esse. Porque, gente, me surgem muitas dúvidas do que gravar. Por isso que eu peço, gente, em todos os vídeos pra vocês comentarem. Ah, Mari, eu gostei muito desse tipo de vídeo. Ah, Mari, grava mais vídeos como esse. Por quê? Porque daí eu tenho uma ideia do que vocês gostam de assistir e também do que vocês não gostam. Então não deixe de comentar, tá bom? E você que tá passando por aqui e não é inscrita, também não deixe de se inscrever, faça parte dessa família. Então agora vamos lá fazer essa lista de compras. Eu também vou mostrar pra vocês como é que tá a minha casinha, que tá toda organizada. As crianças estão na escola, daí eu vou mostrar pra vocês como que eu mantenho o meu dia a dia, a minha rotina, que é a minha organização diária pra vocês, tá bom? Então vambora lá! Olha, meninas, como a minha casa continua organizada, o dia hoje aqui tá gostoso, tá nublado, assim, abre um solzinho, mas tá mais pro nublado, choveu um pouquinho durante a madrugada. Aí as minhas plantinhas, né, elas agradecem, estão aqui, eu já pegaram chuvinha. Eu não troquei ainda a minha ráfia, não coloquei no vaso porque eu me cortei. Olha, eu não quero mexer com terra agora, porque eu não tenho luva, eu faço com a mão mesmo. Então eu vou deixar pro marido fazer no final de semana, ou quando isso aqui tiver um pouquinho mais cicatrizado. Eu tava com band-aid, eu tirei agora porque eu tomei um banhozinho pra gravar pra vocês. Então tá assim, ó, tá limpinha aqui minha varanda, minha casa tá toda organizada. Ali tá as coisinhas, né, que eu vou gravar pra vocês agora. E a minha cozinha também, gente, tá assim, ó, com os meus paninhos, ó, os meus tapetinhos. Tá tudo limpinho, tudo organizado. Após o almoço, eu já organizei tudo, o fogão tá limpinho. Coloco esse paninho aqui, ó, mas o fogão tá limpinho. A pia também tem só uma loucinha ali, da minha pipoca que eu fiz agora. E vamos lá, né, vamos sentar ali agora e vamos fazer essa lista. I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. 'Cause I can't concentrate anytime you're beside me.
I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say the next time that I see your pretty face. 'Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Gente, que climinha gostoso. É relaxante você fazer a sua lista de compras assim, com tranquilidade, com silêncio. Eu já coloquei tudo que eu acho que eu preciso aqui, mas depois a gente vai revisar os meus armários, a geladeira, pra ver se eu tô esquecendo alguma coisa. Eu vou falar tudo que tem aqui pra vocês. Deixa eu colocar aqui pra vocês conseguirem enxergar. Da cesta básica, gente, eu coloquei aqui arroz. Eu não coloco quantidade, eu coloquei só o item. Aí lá no mercado eu vejo se o preço tá bom, se é válido eu trazer mais de um, ou se tiver muito caro eu compro só a quantidade mínima. Enfim, é o preço também que estipula muita coisa, né? O que que a gente vai trazer e o que que a gente não vai trazer pra casa. Aí aqui eu coloquei arroz, feijão, sal, açúcar. Entraria também o óleo e o macarrão, mas o óleo eu uso bem pouquinho aqui em casa e o macarrão eu ainda tenho uma quantidade suficiente lá. Aí, ó, tem aqui também o café, o filtro de café. Aí vem enlatado, milho, extrato de tomate, leite condensado, creme de leite. Aí eu botei aqui pipoca e cremogema, porque eu fui lembrando. Milho de pipoca e o cremogema que as crianças gostam. Aí tem pó royal, granola, nescau, leite, cereal, suco, pão e biscoito. Eu lembrei agora aqui de queijo ralado. Eu falei do macarrão, aí lembrei. Queijo ralado. Aí aqui de higiene pessoal e limpeza, eu preciso de sabonete. Eu também preciso de shampoo. Shampoo. Então eu preciso de shampoo, sabonete, sabão em pó, detergente, álcool e vinagre de álcool pra gente fazer a nossa misturinha, esses três itens aqui eu vou fazer pra vocês e gravar aqui no canal. Papel higiênico e papel toalha. O restante, gente, eu tenho bastante. Ah, eu vou ver se eu acho o produto chamado Boxe, que é da Blindex, pra poder limpar o meu box, que eu adoro esse produto. Então eu coloquei esse produto, que é um dos meus produtos que eu gosto, que eu não tenho lá, mas eu tenho muita coisa, né? Porque eu recebo muita coisa de marcas. Então amaciante, desinfetante, eu tenho bastante ainda na dispensa. Aí aqui de gelado eu coloquei a manteiga, o requeijão, o iogurte, Yakult, pão de queijo, batata congelada que a Manu pediu pra fazer na air fry, tem nuggets, frango e carne. Aí agora a gente vai lá dar uma olhadinha na minha dispensa pra ver se tá faltando alguma coisa, porque realmente eu deixei ela esvaziar bem. Realmente a minha dispensa tá precisando repor muitas coisas, eu sei disso. Realmente a minha dispensa tá faltando alguns itens e ela esvaziou bastante esse mês, porque a data de fazer compra coincidiu com a data inicial das provas da Manu. Daí eu não consegui, eu não queria correr o risco de deixar eles na escola, ir para o supermercado, que é numa outra cidade, aí em Macaé. Eu levo mais ou menos uns 40 minutos para chegar lá. Aí comprar tudo que eu tinha que comprar. Eu tenho que ir além do supermercado, eu tenho que ir em outras lojas. Esse supermercado fica dentro de um shopping. Aí eu já aproveito para comprar outras coisas, resolver outras coisas. Então eu não teria tempo hábil de voltar a tempo de pegar eles na escola. Eu não queria correr riscos. E minha mãe tá com visita em casa, então eu também não queria atrapalhar. Meu marido trabalha também numa outra cidade, meu marido trabalha em Cabo Frio, ele trabalha em Macaé, mas esse mês ele tá trabalhando em Cabo Frio, e Cabo Frio ainda é um pouco mais longe, em torno de 1h10 de carro até lá. Enfim, eu não queria atrapalhar ninguém, então eu esperei passar as provas para poder fazer as comprinhas aqui para casa. Mas vamos lá, vamos ver o que que tá faltando, que a gente já compra tudo de vez e não deixa faltar nada, né? Então vamos embora lá na dispensa. Primeiro vamos dar uma olhadinha aqui na geladeira. Ah, olha lá, dei de cara com item que eu não coloquei. A minha banha, ainda tem um pouquinho de iogurte, Yakult, margarina. Tem maionese que a gente abriu ontem, ketchup, isso eu não vou comprar. Então eu acho que aqui da geladeira faltou realmente, né, a banha e a tapioca. Vou colocar a tapioca também. Então aqui é isso.
Aí aqui no material de limpeza, gente, como eu falei pra vocês, eu ainda tenho muitas coisas ali. Ah, lembrei, cloro. Cloro é uma coisa que eu não fico sem, então vamos colocar lá. E aqui, ó lá, eu tenho farinha, tenho macarrão ainda, massa de lasanha, arroz integral. Aí vou colocar mais chá, vou colocar também... É adoçante, papel alumínio que tá acabando e o azeite. Vamos lá colocar isso e ver se falta mais alguma coisa. Eu incluí água sanitária que eu tinha esquecido. Também incluí bacon e a banha. Aí coloquei aqui o queijo ralado, adoçante, papel alumínio, chá, o azeite e a tapioca. Eu vou ver também se eu encontro alguns temperos, né? Mas eu gosto de comprar os temperos em casa de tempero, né? Casa do grão. Frutas eu faço a feira toda semana. Daí as carnes eu sempre dou uma olhadinha lá e escolho o que tá melhor pra poder trazer. A mesma coisa eu faço com sacolão, se tiver alguma coisa com preço legal, que esteja bem bonito, eu compro também. E os biscoitos, que eu também deixo pra escolher na hora, porque a gente sempre traz um pouquinho além por conta das crianças, né mesmo? Mas eu vou levar vocês comigo, vou mostrar tudo direitinho no mercado. Eu também vou falar quanto que eu gastei, quando eu chegar aqui em casa eu vou mostrar o que que eu trouxe. Como eu organizo as minhas carnes, o pessoal gosta bastante lá no Instagram. E eu vou fazer esse vídeo pra vocês também aqui no canal. A organização do meu armário, do meu congelador, como vou limpar a minha geladeira pra organizar. Eu sempre faço isso posterior às compras. Então é isso, eu vou ficar gravando tudo pra vocês aqui, me acompanhe pra poder não perder nada, tá? Então você que tá me assistindo, dá uma conferida se você já clicou no gostei, já deixou o seu likezinho. E como eu falei no início do vídeo, gente, não deixe de deixar o seu comentário aqui comigo. Comentem também se vocês acham que eu poderia incluir alguma coisa ou fazer de alguma outra maneira. Não tem problema, a gente tá aqui pra trocar informação, trocar experiência. Eu gosto muito dessa interação de vocês aqui comigo no meu canal. E você que tá passando por aqui e não é inscrita, não deixe de se inscrever, tá bom? Faça parte dessa família. Amanhã às 12 horas já temos um vídeo lá no supermercado mostrando tudo pra vocês. Então vamos embora lá, gente. Um grande beijo e até amanhã.